Chile. Bem-vinda. Você toda vez que fala bem-vinda, eu lembro de Tulum. Onde é que a gente tá, mano? Santiago, Chile. E a gente vai fazendo a curva assim, o que que aparece ali no fundo? Cordilheira dos Andes. E a gente vai estar lá em cima, daqui a pouquinho. É a primeira vez que o Lucas vai ver neve. Nem é verdade, eu já vi lá em Gramado. Se eu te disser que o mundo é pequeno demais pra você, que não há assunto algum que não vale a percorrer. Oi, acabei de sair do shopping agora, tô dando uma volta aqui pelas ruas, porque eu nunca vou admitir isso pra Iris, não conta pra ninguém, mas eu tô completamente perdido. Agora eu só sei voltar pro shopping, mas não vou me dar por vencido, vou achar a casa agora, daqui a pouquinho. Se eu partir, minha casa é o que eu sou, junto aqui, minhas asas. Ali no fundo é Santiago, né? Só que a gente não consegue ver a cidade por causa dessa camada de poluição. Como a Santiago ela fica no meio, né? Ela fica cercada por cordilheira, a poluição não se dissipa. Subimos a cordilheira para ver neve. Tem neve, só que nem muita pouca neve. E a gente pode subir para o Vale Nevado, que é mais para cima. Que é um lugar que é impossível de não estar nevado. Porque... É, porque é bem no topo da montanha. Um pouco de tudo, muito do mundo, aquilo que foi, o que poderá ser, assim feito eu e você. E eu cometi o erro de correr nessa altitude aqui, eu tô passando mal. O que aconteceu? Afundei! Ajuda aqui! Vai, levanta! Não consegue sair? Saiu! Esse foi o lugar mais frio que eu já fui. Eu já fui pra Gramado, Canela. E aqui tá foda. O Lucas ainda não provou neve. É de comer? Mas se alguém pisou aí. Ah! Dói muito o dente! Friozão do caralho. Vai, vamos ver. Tava pensando em fazer uma letra aqui, que tu acha? Tava pensando em falar snow, e já que a gente tá muito perto do Brasil, falar neve. E daí a gente falar, tipo, sei lá, tava pensando numa melodia assim, ó. Snow and neve. Não? Fazer legal. Oh Lord, give me back my voice, 'cause I'd rather be that than speechless by these days. Tá descendo? Tá descendo, sabe por quê? Por quê? Porque a gente vai encontrar um motivo porque a gente veio aqui pro Chile, né? Que é qual? Que é qual? No fala ar. Agora? Ou fica no ar? Ou você vê no próximo episódio? Nesse mesmo canal, nesse mesmo horário. Silence, silence.